É isso aí, galera. Quero mostrar uma moda pra vocês. Estou aqui na beira do Rio Quidauana, uma paisagem maravilhosa. Música de Wellington Brito, Moisés Rodrigues e Bruno Magalhães, que sou eu. Chama-se Sentimento Dividido. Ontem pensei em te ligar, mas desisti. É saudade que não passa, me deixou assim. Sentimento dividido, mal resolvido entre nós dois. Amor não correspondido, coração ferido. Vou pensar em nós. Essa paixão flutua, me cala e pega o mundo, começa a chorar. Pega o telefone e volta a te ligar. Por favor, atenda, vamos conversar. Vou fazer de tudo, vai ser diferente, vai me entender. Quero casamento, filhos com você, vai entender que por muito tempo esperei.